boa tarde, mais uma vez, né? Fazer um videozinho aqui dos ingleses, né? Temos aqui Rua das Gaivotas, né? Quadrante da Pata aqui. Quadrante da Pata é aquela que vem no Mercado Beto ali, né? Muito conhecido aqui nos ingleses. Nós vamos levar umas imagens aqui. Temos aqui na Avenida Rua das Gaivotas agora e vamos à praia, né? Vem comigo. Vamos ver o movimento, como é que está aqui na praia agora. Aqui, vamos chegar vocês aqui. Está um pouco vento, né? O vento muito forte. A maré parece que está alta hoje. Dá para ver daqui já. A maré está ficando alta. E nós vamos levar algumas imagens aqui da praia para vocês. Aqui, ó. Tá lotada a praia, né? Duas caipiras por R$ 22. Olha aí, é para se embebedar mesmo, né? Aproveitar esse momento aqui, ó. Olha aqui, vamos levar essas imagens aqui para vocês aqui. Tá? Beleza? Ótima, né? Olha aqui. Tá uma delícia aqui, a tudo aqui. A maré é um pouco alta, né? A maré está um pouquinho alta aqui. Vamos levando essas imagens para vocês aqui, né? Os ingleses já está virando uma zoeira, né? Uma zoeira, som para todo lado, né? Diz que a lei é proibido o som aqui, mas a zoeira está grande aqui nos ingleses. A maré está um pouquinho alta aqui, ó. Mas está uma delícia, né? Olha aí a beleza dessa praia aqui que nós temos aqui. Vou levar essas imagens para vocês. Vou pegar essas imagens lindas para vocês. Maré hoje um pouquinho alta. E aí, meu garoto? Maré um pouquinho alta, mas está uma delícia isso aqui, né? Olha aqui. Maré um pouco alta, mas está. Olha aí, ó. Vou levar essas imagens para vocês. Se você gostar desse vídeo, dá um like, se inscreve no canal, comenta, compartilha. Faça o que você quiser, porque o canal é seu. Nós só levamos essas imagens para vocês. Quem disse que acabou a temporada, né? Olha aí. E tá uma maravilha para curtir a praia, né? Quem vem à praia aqui tá se aproveitando o máximo que pode, né? Olha aí a beleza. E aí nós temos aqui, né? O pessoal que gosta de curtir as praias no mês de março, não tem coisa melhor, né? Olha a tranquilidade, não tem tanta gente. A praia não está vazia não, tá? Completamente. Mas olha aqui, vou pegar uma imagem, vou puxar esse zoom aqui para vocês dessa beleza de praia aqui, né? Vou pegar aqui. Vou pegar um zoomzinho aqui para vocês. Tá uma delícia isso aqui, né? Para quem vem curtir o mês de março aqui, tá uma beleza, né? Vamos levando essas imagens para vocês aqui. Maré um pouquinho alta, né? Agora, porque nós temos de gente na água aqui hoje, né? Praia bombando, né?
Tá essa delícia de praia aqui, né? Uma maravilha. Vou subir um pouquinho para cá, pegar umas imagens melhores por causa da maré. A maré está subindo, não está um pouquinho alta hoje, mas está uma delícia. Nós temos muita gente na água aqui também, né? Olha aí que nós temos aqui, ó. E a água está uma delícia, né? Com esse dia maravilhoso que nós temos de sol quente aqui nos ingleses, isso aqui está maravilhoso. Isso aqui está lindo, lindo, lindo demais, né? Nós vamos levando essas imagens para vocês. Vamos entrando para cá, né? Olha aqui essas imagens lindas que nós temos aqui, né? Isso aqui é Praia dos Ingleses. Temos aqui no centro dos ingleses, aqui, né? Olha essa beleza que está aqui para vocês. A gente vai levando o que pode para vocês aí, né? E se você gostar desse vídeo, dá um like, se inscreve no canal, comenta, compartilha, faça o que você quiser, porque o canal é seu, nós só levamos essas imagens para vocês. Vou passar para o lado de lá, né? Aqui tem. Vê? Vamos levando essas belas imagens, que nós temos bem no centro, né? Bem no centro dos ingleses. Você que conhece sabe, né? E se você não conhece, vale a pena vir conhecer, né? Essa orla dos ingleses está completamente lotada, né? Olha aqui, nós vamos levando essas imagens para vocês. Está uma maravilha isso aqui. Vamos pegar um pouco dessa imagem aqui da praia, né? Da água aqui, ó. O mar completamente cheio. E aí, meu garoto? Salva-vidas, sempre percorrendo a orla aqui, né? Isso aqui está uma maravilha, né? Graças. E nós temos o Barba ali, né? Sempre com os seus melhores drinks aqui da Praia dos Ingleses, né?
Mais um vídeo dos ingleses para vocês, né? Hoje é 14 de março de 2024, né? Esse dia está maravilhoso também, mais um dia lindo, né? Parece que está marcando uma viração de tempo para a semana que vem, né? Semana que vem parece que vai estar meio friozinho e o pessoal quer aproveitar o máximo desses momentos, dessa praia linda, né? Está aqui, nesse momento aqui, está lindo, lindo demais, né? Então nós temos aqui com essas imagens para vocês aqui, né? Muitos irmãos ainda presentes aqui na Praia dos Ingleses, né? Estamos aqui levando essas imagens para vocês aqui, né? E aqui nós temos churros feitos na hora também aqui, ó. Embarque e desembarque para a Ilha do Campeche aqui. Também nós temos aqui, né? Aqui nós temos venda, né? Do embarque e desembarque para fazer um belo passeio ali na Ilha do Campeche, que é um passeio maravilhoso também. Já é tradicionalíssimo aqui, né? Um dos melhores passeios que nós temos aqui. Então aqui tem a venda, só que ele não sai daqui não, né? Ele está saindo da Barra da Lagoa. É dois lugares que saem para a Ilha do Campeche, né? Barra da Lagoa e da Armação. É as duas praias que tem embarcação para a Ilha do Campeche. Agora, ponto de venda nós temos em todos os lugares, né? Em todas as praias da ilha nós temos ponto de venda. É um passeio maravilhoso. Nós vamos passear mais para vocês aqui, né? Passear um pouquinho mais aqui, porque isso aqui está uma maravilha, né? Quem não quer estar aqui nesse momento, né? Agora, se você não conseguiu vir na Praia dos Ingleses, não tem problema não, né? Nós levamos a Praia dos Ingleses até você. Então isso aqui é uma maravilha, né? Vou pegar aqui, né? Pegar essas imagens maravilhosas que nós temos aqui. Está lindo, lindo, lindo. Que imagens fantásticas nós temos aqui, né? Levando essas imagens para vocês. Que beleza, né? Praia dos Ingleses mais uma vez completamente cheia. Mês de março, maravilhoso, né? E aqui tem muita gente que é praiano do mês de março, né? Chega o mês de março, vocês vêm para cá porque é um movimento fantástico, né? Olha aí a tranquilidade, tem paz, não tem zoeira, então te dá uma tranquilidade maior para você curtir esses momentos aqui, né? Então, nós temos com essas imagens aqui, mais uma vez para vocês, né? Praia dos Ingleses.
bastante irmãos, né? Muitos irmãos aqui. Ainda temos bastante argentinos, bastante uruguaios também curtindo. E esse momento aqui, então, tá maravilhoso, tá bom demais, né? Os irmãos, todos aqui, né? Muito linda a imagem, né? Imagem fantástica aqui, né? Que nós temos aqui da Praia dos Ingleses. Se você não veio para a praia esse ano, dá tempo, né? Dá tempo, você que é fã dos ingleses, que gosta de curtir a praia aqui nos ingleses, ainda dá tempo, né? Dá tempo de curtir essa bela praia aqui, que está linda, linda, linda demais, né? Está fantástica mesmo, né? Vale a pena vir curtir esse momento aqui maravilhoso, né? Olha aqui, o pessoal todo curtindo o mar, né? Quem vem na praia quer curtir o mar. Então, nós temos essas imagens aqui para vocês, né? Aqui está toda a terceira idade, né? Terceira idade curtindo esse momento de praia aqui. Então, isso aqui é maravilhoso, né? Que nós temos que aproveitar até os últimos dias de nossas vidas. Então, isso é maravilhoso quando as pessoas vêm e saem para curtir. Não tem idade, né? Olha aqui. E o mês de março é para isso, né? O mês de março é para as pessoas com mais idade e quer mais tranquilidade. Então, nós temos esse momento aqui nos ingleses, né? E aqui nós temos esse momento que o pessoal vai jogar aqui, né? Jogar a bochinha lá do Uruguai, lá da Argentina, que eles têm aqui, o joguinho tradicional deles, né? Brincadeira de praia, né? Jogou o Chico ali, aí vem a bocha agora ali, né? Eles têm esse brinquedo deles aí, e já é tradicional nas praias brasileiras, né? Onde tem eles, tem o jogo da bocha, né? Então, a gente conhece quando as pessoas estão aqui maravilhosamente aproveitando, curtindo esse momento aqui, né? Então nós vamos encerrar esse videozinho aqui com essas imagens para vocês, né? Se encontremos logo ali, até mais. Fui!